Muito bem, Alex Santos, vamos falar sobre dengue, uma situação que preocupa as autoridades em saúde. Muito se vê na mídia esse aumento e alarma, né, que é toda a sociedade e as pessoas vão receber algumas orientações, né? Porque sempre falar de dengue é falar daqueles cuidados já necessários. Mas qual é a situação real aqui do nosso município com relação à infestação da dengue, né? A gente vai falar, para ouvir os detalhes, com o Giovanni Souza, que é agente de endemias. A gente está aqui na vigilância para trazer esse assunto aí importante para a população. Giovanni, bom dia. Obrigado por receber aqui a reportagem da Rádio Santa Cruz FM. Bom dia, João. Bom dia, ouvintes, Alex. Realmente, esse período, como está tendo muita chuva, preocupa muito a gente daqui da cidade, porque tem vários terrenos baldios aí que o pessoal insiste em colocar um lixozinho lá, pneu, todo recipiente que possa acumular água hoje é um perigo para o foco do mosquito da Aedes. E o mosquito, ele não precisa de muita água, não, né? Precisa só de água limpa e, mesmo sendo pouca, ali ele se reproduz. Sim. Pouquinho, pouquinho. Uma tampa de refrigerante, uma casca de ovo já é o suficiente para ele criar um foco ali naquele local. Como é que é isso? Explica pra gente, Giovanni. João, o mosquito, ele é muito. Ele vai se adaptando à situação. E se ele chegar num lugar, tipo, aqui não vai ter nenhum depósito de risco para ele, para a população. Mas aí vai ter essa tampinha que o pessoal jogou ali por acaso, ou um copinho descartável. E aí choveu. 2 dias depois, pode ter certeza que vai ter aquela larvazinha que a gente chamou martelo. E dessa larva, 5 dias depois já tem mosquito. E aí, por isso que é importante a população ficar atenta nesse aspecto aí, né? Isso, com certeza, tem que ficar bem atento. Tanto aos terrenos baldios também como os quintais das casas. Em relação à situação aqui de infestação, você já tem esses dados por bairro? Qual a situação mais complicada? Eu queria que você trouxesse esse apanhado, né, da vigilância aqui para trazer para público, para o nosso ouvinte. João, o índice, que é o Lira, a gente fez o ano passado, no final do ano. E nesse Lira estava bem, assim, não estava tão de risco, né? Porque também não tinha tido a chuva. O índice de novembro e dezembro foi 3,7. Hoje a gente vai fazer o primeiro Lira desse ano, daqui a 20 dias, mais ou menos. E aí que a gente vai ter mais ou menos a noção de qual o local que vai ter mais risco. Porque é justamente trazendo esse resultado dessas chuvas. E isso, trazendo o resultado da chuva. Eu acredito, a gente aqui, quando a gente está trabalhando aqui, a gente já está vendo que realmente já vai estar bem mais alto. Isso aí vai estar, dependendo da situação, por isso que é bem importante para os ouvintes estar tendo maior cuidado nesse período. Porque quando a pessoa tem o cuidado na sua casa, no seu terreno, limpando, deixando sem o quintal limpinho, sem nenhum risco, aí é mais difícil do mosquito procurar outros locais para desovar e ter o foco da dengue. Em relação ao mosquito, o mosquito da dengue, ele causa outras arboviroses, né? Não só dengue, por isso aí aumenta ainda mais a nossa preocupação, né? Como é que é? Eu estava até acompanhando uma entrevista, um médico, né, um infectologista, falando sobre o fêmea, a fêmea e o macho, né? Que parece que é a fêmea que pica, quem transmite a doença para o ser humano. Se tiver alguém infectado na casa, aquele mosquito ali picar e picar outra pessoa, aquela pessoa já passa a ser. Tem algumas informações nesse sentido, né, João? Isso. Geralmente tem muita gente que pergunta sobre isso. O mosquito, ele quando ele sai do casulo, da pupa, e vira mosquito, nesse período ele não é infectado ainda não. Ele age como se fosse um inseto qualquer, uma muriçoca, ele pica, mas não vai. A pessoa não vai ter o vírus. Mas aí, a partir do momento que ele pegar alguém doente, vamos dizer aqui, vai estar nós três aqui,
e ele vem e pica. Eu estou com um vírus sem saber. Depois que ele me picar, aí ele vai ter 45 dias, que é o período de vida dele, mais ou menos, se ninguém me matar, para contaminar as pessoas. E se ele chegar aqui na hora, pegar você, Chaguinha, todos os três aqui vai estar com dengue, com vírus. De dengue, de chikungunya, do que ele tiver no momento. E é um mosquito que incomoda, né, que causa, né, essas arboviroses, que é a dengue, que pode até matar. Por isso essa preocupação, né, das autoridades em saúde, de quem faz esse trabalho diário, da população, precisa se preocupar, né, em fazer e tomar todos os cuidados necessários. Giovanni, muito obrigado. Alguma outra informação que queira repassar aqui para o nosso ouvinte? Sim, obrigado a vocês, a rádio, que é sempre parceira aqui com a Vigilância Ambiental. E sim, falar de novo que o pessoal reforce aí nos seus lares, nos seus terrenos baldios aí, nos vizinhos, assim que tiver terreno baldio e tiver alguma coisa que você veja que possa acumular água, pode vir aqui na Vigilância Ambiental, que é aqui do lado do Iberezão, para trazer os dados para a gente procurar resolver essa situação. Só mais uma dúvida, o peixinho, ele é eficaz, aquele peixinho? Tem um determinado tipo de peixe que é eficaz na água, a piabinha? Aqui a gente usa o peixe guppy, que é um peixe que ele é de aquário, mas ele é bem eficaz, ele come as larvas que tiver no depósito, ele é muito bom, desde que seja um depósito que seja de uma quantidade maior, para ele estar lá dentro, né? E que essa água sempre esteja, que sempre tenha água, porque aqui, como tem falta d'água, às vezes as pessoas vão e secam o recipiente todo, aí o peixe vai morrer também. Mas onde tem o peixe guppy, ele resolve a parada. É pequenininho, mas é bom, é atrevido. Muito bem. Então as informações são essas, meu caro Alex Santos e ouvintes do Primeira Hora, o apoio técnico aqui de Chagas Costa, João Fernandes, com essas informações para o Primeira Hora com vocês aí nos estúdios.